Você sempre se utiliza de objetos cotidianos e dá um outro sentido para esses objetos, né? Queria que você contasse um pouquinho como é que é esse teu processo, assim. Na verdade, é algo assim meio de infância, né? Porque meu pai trabalhava em uma loja, que era comercial São Luís, e lá tinha um mundo de materiais, né? Bacias, corda, enfim, todo tipo de cimento, tinta. Então eu convivi muito, assim, muito perto, desde a minha infância mesmo, com esses materiais todos. E logo que eu cheguei, que eu entrei na Escola de Belas Artes, comecei a estudar e conhecer Marcel Duchamp e tal, achei que tinha tudo a ver com esse universo meu, né? E acabei fazendo essas coisas aí. Muitos, né, comparam o Marep ao Duchamp, mas na verdade é isso. O trabalho dele é orgânico e já vem desde a infância, essa inspiração de usar esses objetos e dar um outro sentido, né? Como é que a gente poderia definir, então, o Marep? Acho que tem sempre um... Passa assim, né, na carreira dele esse termo, né, o ready-made. Acho que o ready-made é se pegar, né, um objeto que está ali em circulação e trazer para o museu, e isso causa deslocamento. Mas eu acho que no trabalho dele, muitas vezes ele se usa do elemento que está ali, doméstico, etc., só que ele sempre acrescenta ou muda a forma ou muda a lógica para chegar em outros objetivos, para criar metáforas, para dar outra intencionalidade. É legal entender que toda obra ele conta uma história, tem uma história por trás, né? É algo que ele viu, algo que ele vivenciou, é algo relacionado às vezes à família, às vezes a alguma particularidade, né? Que ele viveu, e é legal que às vezes essas memórias que são afetivas, elas acabam aparecendo nas obras, assim, mesmo que isso pode parecer não muito claro, assim, tão objetivo, né? Quer dizer, é legal que, eu acho que na obra do Marep, é entender que ele usa esses elementos. A bacia se transforma em outra coisa, né? Então, esses elementos domésticos são instrumentos mesmo, para criar uma poética.